E aí, aqui quem fala é o Ian Power, trazendo mais um vídeo, galera. O vídeo de hoje é mais um easter egg do Batman Arkham Knight. O easter egg de hoje é o easter egg do Salomon Grundy. Primeiramente, temos esse easter egg, que é bem perto do easter egg da Canário Negro. Tá bem aqui, Salomon Grundy. E o outro easter egg eu vou mostrar pra vocês agora. Cheguei aqui no próxima parte do easter egg do Salomon Grundy, fica nessa parte aqui, ó. E você vai ter que entrar na zona de. Numa zona aí que tá cheia de inimigo. Você vai ter que matar os inimigos, destruir o bagulho. E aí você vem. Vai ter um portãozinho aqui, ó. Você sobe ele. Desce aqui, né? E vai ter essa porta. Uma porta misteriosa. Já dá pra ouvir uma música muito creepy. Só daqui de fora. Vamos entrar lá. Aqui tá o easter egg. Wanted by Gotham City Police Department. Salomon Grundy. Certo, vou deixar vocês escutarem essa música muito linda aí. Tem tipo um, sei lá, um ritual, sei lá que bosta é essa. Cheio de garrafa, lixo, vela, sei lá. Esse foi o easter egg, galera. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar aquele like pra ajudar. Compartilhe também, que ajuda muito na divulgação. Se inscreva se não for inscrito. E eu vou ficando por aqui. Fui!